Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo da Granja Inova. Estamos aqui agora para soltar nossas aves, tá? Vamos dar acesso a elas ao piquete e vou mostrar um pouco o que vamos fazer hoje, tá bom? Então vamos soltar as aves ali agora. Acabamos de soltar nossas galinhas, né? Agora é a vez das frangas. Vamos estar soltando ali as nossas frangas para acesso ao piquete também. Depois de muitos dias de chuva, hoje deu um sol, já secou um pouco o piquete aqui, né? Aquele barro que estava aqui. Então, hoje resolvemos soltar nossas frangas, porque em dias de chuva a gente não solta. É devido a problemas que pode dá também, né, nas aves, doença, pode trazer doença, porque fica aquele barro muito forte, sabe, um cheiro muito forte. Então, quando chove muito, a gente não solta as aves, tá bom? Agora, vou soltar nossas frangas, então acompanha aí. Olha só como que as nossas galinhas gostam de estar saindo, hein? E é até bonito, né? Elas aqui nesse gramado. E o bom que essa grama aqui, a Tifton 85, ela aguenta muito a pastagem, né? O pastejo das galinhas aguenta bastante. Pode ver que a grama está bem alta, então a gente não cortou a grama, a gente está deixando a grama alta. Quanto mais alta, melhor é, porque aí vai ter mais tempo, né? A grama vai aguentar mais. Agora vamos soltar nossas frangas lá, vou lá mostrar para vocês. Também fazia dias que ela não saía devido à chuva. Pronto, pessoal, soltamos as nossas frangas, né? Essas aqui são as frangas.
É, agora elas estão aí com acesso ao piquete. Fazia tempo também que ela não estava saindo, devido à chuva que eu falei para vocês. E pode ver que o piquete aqui também está bem verde, né? Ainda está com a pastagem ainda, né? Essa época de chuva é bom por isso. A grama sai e mantém forte, né? Agora, na época de seca, vira assim, vira terreiro, vira terra. Tudo isso daqui vira terra, até o de cima também. Aí, por isso, é bom estar plantando a grama em épocas chuvosas, que aí vai sair bem, vai sair bastante, tá bom? Agora, eu vou estar levando ração para nossas frangas e para nossas galinhas. Por quê? Depois que soltamos elas para o piquete, a gente leva a ração para elas. Primeiro a gente solta as aves, depois para tratar. Mas vou aproveitar, né, que hoje está de sol. Vou abrir aqui as cortinas da frente. As cortinas da frente, elas sempre ficam fechadas em dias de chuva, porque a chuva vem muito desse lado, entendeu? E bate direto ali na cortina. Aí, para não molhar dentro do galpão, a gente mantém fechado. E agora que tá de sol, eu vou abrir a cortina para secar até um pouco a cama, porque os bebedouros ficam perto da cortina e o sol bate ali dentro, entendeu? O sol entra ali. Então, vou estar abrindo ali para entrar um pouco de calor, né, para tá secando também. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe. Pessoal, agora chegou a hora de levar ração ali para nossas aves. Já tô aqui com um carrinho de ração e elas já vêm todas correndo para cá, olha só. Faz até uma fileira. Elas são bem educadas, ó, vêm de filhinha. Agora eu vou levar a ração lá para elas. E uma coisa que eu falo para vocês, se começar a chover, a gente tem que vir correndo aqui para fechar essa lona, que a gente acabou de descer elas, tá? É assim que funciona. Se chover, a gente vem cá e fecha. Já subiu no carrinho aqui. Nem espera. Vamos pra lá então, galera.
Pronto, galera, agora a gente acabou de alimentar as aves, né? Vocês viram aí a gente colocando ração nos comedouros. Agora começa uma outra etapa, né? É, agora começa uma outra fase aí, que é a coleta de ovos, tá? Então, quando terminamos de colocar a ração, já começamos a tirar os primeiros ovos. Os primeiros ovos são muitos ovos, né? Na verdade, é, tiramos aí mais de balde de ovos já pela primeira coleta. Nesse período da manhã é o horário em que as galinhas mais botam, né? Então elas começam a botar aqui cedo. Pode ver, tem ovo até aqui em cima. E os ninhos estão cheios. Vamos passar aqui para vocês verem como que tá. E muita galinha nos ninhos. Por isso a necessidade de estar fazendo as primeiras coletas logo de manhã. Porque se você demorar muito para fazer as coletas, vai acontecer de muito ovo quebrado, entendeu? Galera, olha só o prejuízo. Eu não vi que tinha um ovo no chão e pisei em um. Vou ter que tirar aqui antes da galinha começar a comer. Prejuízo, hein? Eu não vi. Acabei de tirar o ovo ali que tava quebrado. Pisei sem querer. Eu fui andando, né, pra trás e não olhei. Não olhei onde eu tava pisando. E pisei em um ovo. Então, galera, é isso aí. Vamos voltar aqui a falar com vocês sobre a coleta de ovos. Então, vamos estar fazendo a primeira coleta agora de manhã. E ainda depois tem mais serviços que eu vou mostrar para vocês o que a gente faz, tá? Vamos pegar os baldes lá agora para a gente começar. Bom, pessoal, a coleta de ovos vocês vão acompanhar no próximo vídeo, junto com outros serviços que fazemos aqui na granja, tá bom? Então não perca o próximo vídeo. Vamos estar mostrando um dia inteiro de trabalho aqui, tá? Na nossa granja. Vocês vão acompanhar com a gente e mostrar também como que é o funcionamento do nosso entreposto, depois que a gente acaba de colher os ovos, para onde que vai. Então acompanha aí o próximo vídeo. Vai ter continuação desse daqui. Quem gostou, deixa o like, comenta, compartilha, se inscreve no nosso canal, ative o sininho, tá? Ative o sininho para todos, para receber o próximo vídeo. E até o próximo vídeo, pessoal. Valeu, abraço e tchau, tchau.